É, pessoal, e dá uma olhada nessa notícia urgente que acabou de sair. Está aqui no site terrabrasilnoticias.com. O PGR, o Augusto Aras, vai pedir o arquivamento do inquérito sobre Bolsonaro por informações em live. Esse aqui é aquele inquérito que o Bolsonaro mostrou que não estava em segredo de justiça. E o Alexandre de Moraes pediu, intimou eu que ele fosse depor presencialmente lá na PF. Então dá uma olhada aqui, ó. O Procurador-Geral da República, Augusto Aras, irá pedir o arquivamento do inquérito que apura o suposto vazamento de dados sigilosos de uma investigação envolvendo o TSE, o Tribunal Superior Eleitoral. Bom, e a avaliação do procurador será de que o relatório apresentado pela Polícia Federal, que apontou a existência de crime cometido por Bolsonaro na live, em que teria divulgado dados sigilosos sobre o ataque hacker no sistema do TSE, é ilegal. Isso mesmo, é ilegal. Não se coaduna com os preceitos constitucionais, legais e infralegais, que disciplinam a matéria relativa ao sigilo das investigações policiais. Dirá ainda que a investigação que Bolsonaro vazou não tramitava reservadamente dentro da PF e nem tinha segredo de justiça. Bom, lembrando que o Alexandre de Moraes intimou Bolsonaro a depor presencialmente por causa disso, né, lá na Polícia Federal, e também quebrou o sigilo lá do ajudante de ordens do Bolsonaro. Bom, vamos ver como é que vai se desdobrar, qual vai ser a repercussão. Isso aqui é uma notícia que acabou de sair. Então se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e deixa também o comentário aqui abaixo. Eu vou ficando por aqui, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.